Uma das perguntas que chegou lá para mim no, na caixinha é: ah, mas eu não posso fazer um exame de bioquímica enquanto eu antes de fazer a sedação desse paciente. Gente, a gato obstruído é emergência clínica, tá? Não é uma emergência cirúrgica. Então você tem que estabilizar ele naquele momento. É um paciente que muitas vezes ele chega o quê? Com o quadro de hipotermia, hipotensão, desidratado. Então são pacientes que, dependendo do tempo que ele está obstruído, ele vai chegar na para o seu atendimento com diversas alterações, tá? E se você for ficar postergando, ele pode vir a óbito, porque você demorou para fazer esse atendimento desse paciente, tá?